Doutor Edson, passa uma lata da asa, Marigó. Vai engordar a Jesus. Eu só moro em Vitor, eu estava no Vitanga e era isso. Acho que o cara, a cidade de Vitor, está aqui, está aí, lá, de que chamaram, né? আর খালি লরি মরমিতরে খালি লরি আর কিছু না